Planejamento de demandas, gestão de demandas. Objetivo: apresentar as principais características do planejamento de demandas. Agenda: visão geral, parâmetros relacionados às demandas e apresentação do processo. Visão geral. O planejamento de demanda consiste na determinação da transportadora de quais recursos ou conjunto de recursos serão alocados para atender uma ou mais demandas. A partir do planejamento de demanda, de acordo com a parametrização, pode ser efetuada a integração com o módulo TMS, gerando solicitação de coleta para cada região de origem de cada demanda relacionada ao planejamento. Parâmetros relacionados às demandas. Parâmetro MV-PESCAP. Este parâmetro valida o peso versus a capacidade dos recursos alocados no planejamento de demanda. As opções são 1. Desativado, 2. Para somente avisar e 3. Impedir a operação. Parâmetro MV-PLV-DCD. Este parâmetro impede que o veículo seja planejado caso seu tipo seja diferente do tipo de veículo informado no contrato de demanda. As opções para este parâmetro são apenas verdadeiro ou falso. Apresentação do processo. Neste vídeo, vamos apresentar a rotina de planejamento de demandas. No programa Painel de Gestão de Demandas, antes de incluir um planejamento, verifique os parâmetros acessados via tecla F12. O parâmetro Sugerir reboque ao motorista permite que, após informado o veículo tracionado, seja sugerido o conjunto ao qual ele esteve relacionado, motorista e reboques quando existirem, sendo permitida a alteração dos componentes. Caso o veículo tracionado ainda não tenha sido alocado em nenhuma viagem, será considerado o motorista relacionado a este veículo no cadastro de veículos, e neste caso, reboques não são preenchidos automaticamente. O parâmetro Ver programação após incluir permite que, após a integração do planejamento no TMS, seja aberta a rotina de programação de carregamento, exibindo o registro gerado a partir do planejamento. O parâmetro Efetivar programação permite que, durante a integração do planejamento no TMS, a programação de carregamento gerada já seja efetivada no sistema, gerando assim uma viagem de entrega com os documentos gerados a partir da demanda. Para incluir um planejamento de demanda, na aba Demandas, clique na opção Incluir, do grid de planejamento de demandas. O campo FioExec define em qual filial a programação de carregamento e a viagem serão executados. O campo Code Veículo permite indicar qual veículo tracionado efetuará o transporte das cargas. Se a categoria do tipo do veículo informado for cavalo, os reboques serão habilitados. Se a categoria for carreta, será emitida uma mensagem solicitando a informação de um veículo tracionador. Para as demais categorias, os reboques não serão habilitados e será solicitada a informação do motorista. Os campos COD Primeiro Reboque, COD Segundo Reboque e COD Terceiro Reboque permitem informar códigos de veículos não tracionados, que irão compor o conjunto de veículos que efetuará o transporte das cargas. O campo COD Motorista permite informar qual motorista efetuará o transporte das cargas. Caso o motorista esteja bloqueado, será emitida uma mensagem indicando o bloqueio. Os campos de data e hora de início e fim de planejamento serão herdados pela viagem criada a partir desse planejamento.
Quando a integração com o TMS e o módulo Manutenção de Ativos está configurada, estes campos também possuem a finalidade de avisar o usuário caso o veículo tenha uma manutenção prevista para o período informado. Porém, este assunto será detalhado melhor em outro vídeo. As demandas não são obrigatórias, porém, a partir do momento que forem informadas, serão consistidas as seguintes regras. Neste treinamento, definimos o parâmetro MV PESCAP com o valor 3, ou seja, não será permitida a informação de demandas que excedam a capacidade dos veículos informados. Note que ao clicar em Confirmar, o sistema emite a mensagem e não efetiva a inclusão do planejamento. Definimos também o parâmetro MVPLVDCD com o valor .t, indicando que não deve ser permitido o relacionamento de demandas oriundas de contratos que não aceitam os tipos de veículos informados no planejamento. Note que ao clicar em Confirmar, o sistema emite a mensagem e não efetiva a inclusão do planejamento. Por fim, podemos verificar que o sistema não permite o relacionamento do planejamento com demandas oriundas de contratos que possuem unidades de medidas diferentes. Note que logo após informar a demanda, a mensagem é emitida. Pressione Delete para que a linha seja desconsiderada e clique em Confirmar para a inclusão do planejamento. O planejamento possui os seguintes status: aberto, assim definido quando não houver demandas vinculadas ao planejamento; aberto com demanda, assim definido quando houver demanda vinculada ao planejamento, mas este ainda não possuir programação de carregamento; em programação, assim definido quando feita a integração com o TMS, sendo gerada a programação de carregamento, mas sem geração de viagem; viagem gerada, assim definido quando for efetivada a programação de carregamento e, por consequência, ocorrer a geração da viagem; em trânsito, assim definido quando apontada a operação de saída de viagem; cancelado, assim definido quando a viagem for cancelada por motivo de cancelamento das coletas vinculadas à viagem; e, por último, encerrado, assim definido quando a viagem vinculada ao planejamento for encerrada. Já as demandas podem variar nos seguintes status: aberta, assim determinada na criação da demanda, ou quando a demanda é retirada de um planejamento; planejada, assim determinada quando uma demanda está vinculada a um planejamento em aberto, com programação, com viagem ou em trânsito; recusada, assim determinada quando uma demanda for recusada, ou seja, não há mais necessidade da transportadora atendê-la. Quando a recusa oriunda da transportadora é vinculada a um contrato, a quantidade é movida para a quantidade recusada. Quando a recusa é oriunda do cliente e vinculada a um contrato com controle de recusa do cliente, a quantidade é movida para a quantidade recusada cliente. Finalizada, assim determinada ao incluir, na viagem, ocorrência de encerramento de processo para todas as coletas vinculadas à demanda e, posteriormente, incluir ocorrência de encerramento de todos os conhecimentos vinculados à demanda, novamente na viagem. A finalização ocorre em dois momentos, pois, ao efetuar o carregamento dos conhecimentos na viagem, a demanda torna a ser movimentada. Em reprocesso,
assim determinada ao gerar um conhecimento de reentrega ou devolução, a partir do conhecimento normal gerado a partir da demanda. Bloqueada, assim determinada ao incluir na viagem, ocorrência de bloqueio para qualquer uma das coletas vinculadas à demanda. Cancelada, assim determinada ao incluir na viagem, ocorrência de cancelamento para todas as coletas vinculadas à demanda. Vamos integrar o planejamento no TMS. Conforme visto no parâmetro Ver programação após incluir, acessado via tecla de atalho F12 do teclado, após a integração é aberta a rotina de programação de carregamento, exibindo a programação criada. A partir do momento que o planejamento for integrado ao TMS, ou seja, está relacionado a uma programação de carregamento, sua alteração, exclusão ou recusa não é mais permitida. Assim, finalizamos o tópico referente ao planejamento de demandas. Obrigado e até a próxima!